Mais uma notícia que a gente traz aqui no Fala Mais Online. A TV Globo PE, filial da TV Globo aqui no estado de Pernambuco, irá completar 50 anos no dia 22 de abril. E para comemorar, os telespectadores vão poder acompanhar uma programação especial. Nessa sexta-feira, dia 15, o Globo Repórter será muito especial. O programa vai mostrar a trajetória da TV Globo em Pernambuco, do início até os dias atuais, e também o futuro da emissora. O programa foi ao ar na TV aberta com exclusividade para os telespectadores da Globo PE. Para quem quer acompanhar esse especial de outros estados, vai poder assistir esse Globo Repórter especial no Globoplay. O Globo Repórter 50 anos de Globo Pernambuco foi ao ar na sexta-feira, dia 15, às 11h20 da noite, logo após o Big Brother Brasil na TV Globo Pernambuco.